amores, estamos juntos para mais um momento de reflexões. Nesta manhã, trago uma página intitulada Confia e Caminha. Ela se encontra no livro Luz e Vida. Foi nos ofertada pelo benfeitor Emmanuel através da psicografia de Francisco Cândido Xavier. Vamos à nossa reflexão. A existência na Terra é comparável a uma viagem de aperfeiçoamento, na qual necessitas seguir adiante ao lado de nossos companheiros da jornada evolutiva. Muitos te desconhecem, no entanto, Deus sabe quem és. Muitos te menosprezam, contudo, Deus não te abandona. Muitos te hostilizam, mas Deus te apoia. Muitos te reprovam em circunstâncias difíceis, no entanto, Deus te abençoa. Muitos se te afastam da presença, todavia, Deus permanece contigo. À vista de semelhante realidade, sempre que tropeços e provações te apareçam, não te acomodes à beira da estrada, em algum recanto da inércia. Confia em Deus e caminha. Ah, meus amigos, que página confortadora! Como é bom nós termos a certeza de que Deus está sempre ao nosso lado, que é necessário confiar e caminhar, como diz Emmanuel, em todos os momentos de nossas vidas, principalmente nos momentos de dificuldades. Deus se faz presente ao nosso lado, com seu olhar amoroso, nos ofertando tudo aquilo que nós precisamos para continuarmos a nossa caminhada. Deus nos conhece profundamente. Ele sabe de todas as nossas dificuldades. Ele conhece as nossas limitações e estará sempre a nos oferecer o seu amor, a sua misericórdia, o seu amparo. Confiemos, meus amigos, em Deus e vamos continuar a nossa caminhada firmes, fortes, resignados, acreditando sempre que tudo o que nos acontece é para o nosso melhor, é para o nosso auxílio, é para o nosso crescimento. Como diz Emmanuel aqui nesta página, confia em Deus e caminha. Fiquem todos na paz e até o nosso próximo encontro. Gratidão, amigos. Um beijo no coração de todos.